Fala, galerinha do YouTube, vou postar aqui um pequeno vídeo só para vocês entenderem um pouco como é que a gente faz para armazenar os pallets aqui nas gaiolas. É isso aí, galera. Só um pequeno vídeo aqui demonstrando para vocês como é que é armazenado os pallets no terceiro lá. E é isso aí, galera. Dá o like e compartilha esse vídeo. Valeu, abraço.